É isso aí, rapaziada! Estamos de volta para acompanhar agora o segundo mapa dessa grande final da Ilion Air Liga Pro Gamers Club do mês de julho. Eu sou o XRM, tô aqui com o Juseira, o coach profissional, analista mais do que profissional também, para comentar aqui comigo essa partida, esse segundo mapa de Virtue. Já levou primeiro, hein? Ah, seu puxa-saco, depois eu vou pagar <laughs> um suco pra você, meu parceiro. Vamos junto. Tá Vamos que okay, vamos, né? O Victor já desenhando ali a vitória no round de faca. É o Realmente acontece Tem a segurança para escolher o lado. O dois, 2 ainda não tem um método tão definido, né? A gente sabe que assim como foi o Inferno durante sua volta, teve um mapa meio, mapa bastante bagunçado. A gente não sabia exatamente qual lado tinha vantagem. Então eu acredito que ainda não tenha, né? Definição. O único problema é... com o 2 segue aquilo que você falou, né? Pra em desfavor da C4. Né? E eles vetaram esse tamanho praticamente todos os jogos deles aqui. E na final eles deixaram ele abertos. E o Hirky acabou dando o pique. Então vamos ver como eles se saem nesse mapa. É isso aí, rapaziada. Vou aumentar um pouquinho o seu som, porque eu tive o que estava um pouquinho baixo. Aumentei aqui então. para ver qualquer coisa, pessoal passa o feedback aí se o som do Gil tá alto, tá baixo mas ninguém reclamou no chat antes então acho que tá, tá tudo certo né esperamos que sim mas... É porque sabem que se reclamar de mim depois eu pego no, nas rankings ali da GC e o negócio fica louco é verdade então realmente não reclamem diretamente para o Gil reclamem para mim no privado <risos> <risos> ai, ai. mas é isso então galera estamos aqui prestes a dar início ao segundo mapa dessa grande final o Gilzeira já mencionou a Virtu ganhou no mapa de escolha da C4 e agora a C4 vai jogar nessa Dust 2 e a gente fica na expectativa de ver o que, que eles têm preparado, se é que tem alguma coisa preparada aqui nesse que era o instaban deles até então. Vamos lá. Por enquanto, começando do lado TR, a equipe da Virtu, que fez um início avassalador lá no inferno do lado CT, né? E aqui a Dust 2, na minha opinião, dos jogos que eu tenho acompanhado de nível profissional, o lado CT tem levado vantagem. Mas sempre rola, né? Um jogo ou outro que a coisa muda de figura. Então, pode ser o caso aqui também. Daqui a pouco o José vai falar um pouco mais sobre o que ele pensa, né? Ele que é o especialista sobre essa vantagem ou não dessa nova Dust 2. Que voltou recentemente. E olha só aquela granadazinha que se aprende na dica de granada da Gamers Club para bloquear a visão da base CT, hein, já vai recuando. Vai tentando encontrar a cabeça do Landin. E vai levar mais um, quem sabe, Spider-Man. Levando dois ali do bombe. E o Cagatex está esperto com as costas. Faz ali a resposta para cima do Alê. E o Tatazinho, olha só a balaça. Deixa ali o Turtle preocupadíssimo com 14 de vida. O Tatazinho vem para cima. O Turtle recua, sabe do perigo. O chega para ajudar. E é uma só na testa para dar aquela cambalhota para trás o Tatá. E o Kagatex vai ter que mitar aqui no round. Mas já vai tomando muito dano e o FIPA fecha a conta. Três eliminações para o Spy Demon, duas pro FIPA, 1 um a 0 para C4. Spy é o nome do round, sem dúvida nenhuma. Jogou muito bem. A primeira o dele em de cima ali do, do bomb, lá buscando as cabeças no fundo. Realmente conseguiu fazer esse abate na sequência e logo depois se posiciona de acordo para pegar os jogadores na passagem. O FIPA fica isolado pelo smoke que você citou ali, né? Mas depois consegue também adiantar a linha. O Sparimo fez o trabalho praticamente sozinho. O FIPA foi basicamente só para confirmar e faz o primeiro ponto C4 saindo na frente no mapa de escolha do, do Virt. É isso. Já sai na frente, então será que teremos né, mais um início avassalador? Como fez a Virt no mapa da inferno? Será que a C4 encaixa uma boa sequência? Aqui nesse mapa da Dust 2, Destiny. Junto ali com o Kagatex e o PKL já avançado pelo meio aqui na, na nilbazinha, né? Tem, tem nome já essa posição, José? Olha só, depois a gente fala porque tem pedrada! E essa sim tem nome, rapaz. Que lindo lance do PKL. Pra cima ali do FIPA. Começa já buscando essa vantagem numérica. Vem a Bang ali pra tirar a visão do Spike que tá pela base. O Alê responde também com uma Bang na direção da varanda. O Landim já recua por ali jogadores da Virtus.pro caminhando para uma entrada para B, o Spiderman já leva o Lando. e agora o Turtle vai ter que se virar, consegue uma kill, mas é trocado imediatamente. Spider-Man se aproxima, O Mutatasim pula, faz a passagem, a C4 já tá sendo plantada. 3 contra 3 agora. A Virtus Gaming só de garantir esse plant já, já tá bacana, né, mas na situação ali, bom bebê, é difícil de retomar, mas já começa muito bem o Ale encontrando o Destiny. O Tatazinho em curta distância na porta, elimina o Spy, mas agora tá sozinho. O Ale errou o disparo, o Tatá vem pra cima, elimina, é um x1 agora. É ele contra o a nossa senhora! Tatazin Clutch Master, jogou demais, meu amigo! Que leitura, que movimentação, que tomada de decisão! Um a um, empatado o jogo, Gilzeira! Tatazinho tá tirando as palavras da minha boca, XRM, e eu estou ficando é, realmente impressionado com a sua exibição. Meu Deus, o que cresce esse jogador, principalmente na grande final, na inferno, sem dúvida a sua MVP. E aqui começa muito bem, né, Empatando a partida e três kills pra ele e realmente Clutch Master, né? Absurdo que joga o Tatazinho. Sensacional, né? E eu falei ali de tomada de decisão, porque ele tava com uma CZ quase sem bala. Ele foi para cima do jogador ali da porta, depois se recuperou o M4, fez tudo certinho, né? Jogou muito inteligente o Tata, fora a habilidade, fora a skill também que foi precisa ali para acertar os disparos. Vamos lá então, agora reverte a situação. Quem fica na vantagem bélica é a equipe da Virtue. E nada agradável pra C4, que já tava imaginando, né? Fazer um bom início aqui no lado CT. Mas a situação já mudou de figura. Vamos ver. tatazinho que antigamente, na época da PEN, ainda, quando eles saíram do Brasil aqui, é, eu chamava ele de o melhor Lurker do Brasil, né? Mas agora tá se mostrando um, um Clutchmaster também. Mas todo Lurker tem que ter um pouquinho de Clutchmaster também, né, era Pra ser bom mesmo. Sem dúvida nenhuma, né? Mas ele não. Eu acho que Lurker não. Não tem uma característica muito definida, né? Cada um tem uma. Tá a sua própria flut é uma só. Vamos lá. Tá certo. Então vai lá. A entrada vai acontecendo. Landim vai buscar ali o Spider-Man completamente perdido. E agora fica no 5 contra 3. Vai chegar ali pelas costas o Kai. E por enquanto já parece que azedou, né? O round não tem muito o que fazer aqui para C4. Já vai cair a, a lista ali. O Kai eliminado pela varanda. E agora um 5 contra 2, Jose, que já foi para conta, é o segundo pontinho da Virta. melhor opção é realmente guardar para C4. Eles vão ter armamentos no próximo round. O Jordan, de repente pode dropar esse Scout ou a CZ e ir com, com um dos dois armamentos aí pro próximo ponto. O FP também tem uma CZ que ele já mostrou o potencial, né? esse armamento que tem. O FIPA, na minha opinião, é uma das melhores miras do país. É, em 2016, para mim, ele foi o jogador do ano. É, obviamente. Alguns detalhes, né, contra, mas vamos ver se ele consegue fazer alguma coisa. Passagem muito interessante, buscando o conforto da varanda, jogando os confrontos individuais. Landinho tirou a, o jogador do site da A rapidamente, conquistando o bomb. Eles têm a tranquilidade. Deixa a pegou um aqui no meio no, no meião ali, logo no começo do round, tirou um pouquinho da rotação do C4, isola os dois jogadores e assim fica mais fácil pro Virtus desenhar esse segundo ponto, né? Saindo na frente e aí retomando o controle da partida logo no início. É, então 2 a 1 um fica. Na frente no placar, e agora mais um round que tende a ser bem tranquilo. Vamos ver. spider avançado ali pela varanda. O Ale cravado com essa scout. Pode ser a melhor opção aqui, né? O Ale na defesa ali de scout pode levar uma certa vantagem melhor do que as pistolas dos seus companheiros. Mas olha só o Turtle, hein? é ele que começa fazendo estrago. FIPA vai para cima e pega o Landinho ali desprevenido. O timing foi excelente para ele. Fica na vantagem agora 4 contra 3. Melhor que isso, podem recuperar armamentos. Mas o PK ele se posiciona muito bem para impedir justamente isso. Olha só o Destiny ali dentro da B também já levando o FIPA. E agora é só o Ale contra 3 sem colete. E apenas uma scout, não tem muito o que fazer agora. O PK com 3 de vida escapa ali pela base. E a C4 já foi plantada. Alê! O que você vai fazer? Gostou dessa, Tiozeira? Gostei demais, rimou bem demais. <laughs> Eu diria que cantaria uma música para você. Que diz mais ou menos assim, né? Oba, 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 nosso forte é a rima. <laughs> muito bom. Então tá certo. De rap, de rima, a gente não manja. Mas fato é que a e vai confirmar esse terceiro ponto. E agora sim teremos o armado, Juzeira. Mas não vai ser aquele armado tão satisfatório para a equipe da C4 assim, né? É, sem dúvida nenhuma. Vai ser aquele armadinho meio quebrado, né? Eu, eu chamo ali de furreco. Porque eu acho que é a gira que melhor identifica esse armado, né? Que você não tem muitos recursos. Você, normalmente você não tem defuse. E para ter um defuse tem que abrir mão do armamento. É uma situação bastante... É, delicada para esse primeiro armado, mas ainda assim tem o um armamento, né? Que é o principal fator, de repente, se você conseguir jogar de maneira um pouco mais agressiva, é, buscando esse primeiro contato, tirando a, a urgência de utilizar os, os recursos, pode ser que, que isso traga uma vantagem. Vamos ver qual vai ser aí o Ale dando pezinho já na barulha. A opção do Ale foi de manter essa scout realmente. para fazer então uma meia compra a equipe da C4. Interessante, hein, ô, Gilzeiro, essa essa decisão, hein? É, sem não dúvida é comum, nenhuma, não é... É, não é muito incomum né, na realidade, é, mas inteligente, eles querem utilizar os recursos, é o que a gente tá falando, né? o, o uso dos utilitários é indispensável, eles estão fazendo isso de maneira bem inteligente, é, ressaltando a importância, como é de jogo, então eles podem se dar o luxo de fazer isso e, e realmente não, não ter urgência de se armar a todo custo. É, o Spider-Man é um, é um game leader bem é, conservador, eu diria assim, né? Ele... Não é daqueles caras que gostam de arriscar tanto. Ele joga mais safe do safe. E eu eu gosto do estilo. Eu acho que enfim dá para você ser campeão de todas as formas, né? sendo tendo táticas muito agressivas ou muito conservadoras e, e é bacana a gente ver essa, esse estilo de cada de cada capitão e, e, e já já aparecendo aqui logo no início da partida esse, esse tipo de cal. Sem dúvida nenhuma, né? Que eu por exemplo que fui um capitão, meu estilo era o ruim. <laughs> tá certo. <laughs> Vamos lá então, a entrada vai acontecendo. Já viu ali o jogador? Que isso! Acertou o companheiro ali, o Landim. Foi contra o patrimônio. Vem Smoke para ajudar. O Destiny é quem vai buscar abertura. Encontra já a posição do Ale. Sabe que pode ter mais um jogador ali pelo bomb o Destiny leva o Kai agora. O Ale com aquela Scout. Acerta. Levou dois. O Fipa também aparece para buscar quem sabe o segundo. M4 no caminho. Ele recupera e leva. Olha só o trabalho do Fipa no clutch. Sensacional, Fipinha. Na base da CZ. Num round forçado. Num round meia compra, na verdade. Mas na base da CZ ele resolve e vence o clutch no final 3 a 2, round importantíssimo para a equipe da C4. A gente falou mais cedo, a gente falou da qualidade individual do Fipa, nível de, de, desse jogador, né? E mostrou, né, realmente o poder da CZ. C4 perverte a situação, a meia compra funciona muito bem, e o melhor, gera o fator econômico ao seu auge, né, nesse contexto que pode comprar o que quiser, do jeito que quiser, para que quiser. Então, Mandou bem demais a equipe do C4, principalmente o FP, para reverter a situação no round. 3x2, o Virtue ainda na frente, com bastante recursos, mas perde ponto. Pois é. E vai mostrando ali que a Cal funcionou mais até do que a gente imaginava. Setup Double Alp, Kai e Ale. Os outros três de M4 e toda a equipe da Virtue de AK47. Spy no strafe, essa posição é boa porque ele ganha informação e já pode descer rapidamente, é o que ele faz. Você ganha a, a informação ali avançado, mas já consegue recuar com segurança. O problema é que agora perde um pouco dessa informação, né? Landinho fica ali cravado, Spider-Man espera a passagem pelo meio, tem o Kai ali de AWP no carro para pegar a passagem da baranda. setup... Interessante agora da C4. Mas pode não ser o suficiente para segurar essa entrada pela varanda ali. Com muita gente chegando. O Spy Demon pode pegar a gente de costas. Ele faz a passagem. O Kai levou dois. O Spy aparece busca o busco dele. Mas as trocas também vêm. E é três contra dois agora. 24 segundos. A C4 vai sendo plantada. Gagatex e Tatazin. Uma bela dupla aqui para Virto E tentar vencer ainda esse round. Tatazin. Espera a passagem ali da base CT. FIPA vem chegando pelo fundo, os outros dois jogadores pela varanda, o FIPA é o primeiro que vai pegar os dois de costas, o FIPA pode acabar com o round sozinho, ele leva o primeiro, vai trocar o Kagatex. leva mais um, mais o Ale Na USP, vence o Clutch novamente, Clutch favorável para C4, e é 3x3, tudo igual, essa Dust2 começa muito pegada, josera Começa insana, né, XRM? Sejamos honestos, ali trocação intensa em todos os rounds até o momento é, surpreende um pouco. O C4 ali fez uma postura bem bem tranquila, né, na, no retake, se posicionando, esperando o erro do Virt. E o Virt tentou ser um pouco mais agressivo para tirar vantagem, tentou fazer um drop na, na base CT com dois jogadores. É, o problema é que, que o jogador que estaria nessa posição mais é, mais abaixo era o FP, só que ele estava pelo fundo e ele acabou pegando jogadores de costas. É, favoreceu ali o KKTX, até tentou reverter a situação, mas era muito difícil. Ele precisava de, de disparos muito precisos de maneira muito rápida. E, e obviamente o C4 mandou muito bem no, no retake. O Ali conseguiu fazer a eliminação, defusou o C4 e agora vem um pause e acrediteu, da equipe do Virtue para arrumar a casa. Mandando bem demais as duas equipes. Gosto de jogo assim, intenso desde o começo, porque mostra o equilíbrio e mostra o que a gente espera de uma grande final. É a final da Alienware Liga Pro Gamers Club desse mês de julho, lembrando que essa liga acontece todo mês, é sempre em uma semana do mês, né? Geralmente na última semana do mês, como está acontecendo agora, né? A final no dia 29 e aí são jogos praticamente todos os dias da semana, apenas um dia de folga é, entre ali as semifinais e as quartas de final ou entre as fases de grupos e as quartas de final, enfim, depende de outros compromissos que acontecerem na semana da Liga Pro. Mas é bacana aí para você já se familiarizar e já saber que uma vez por mês tem uma semana que é dedicada à Liga Profissional da Gamers Club que é justamente a Ilion Air Liga Pro onde as oito melhores equipes do país se enfrentam todos contra todos em fase de grupos e depois nos playoffs, como a gente acompanhou ali na tela de espera, na tela do intervalo. Gilzeira 3 a 3 e agora o armamento da Virtua não é nada agradável. A C4 tem tudo aí para quem sabe confirmar esse 4 a 3 e passar à frente, hein, Gil? É, agora tem a, a vantagem do armamento, né? No, no contexto geral, o Virtue abriu mão de, de ter a casa, por exemplo, é, no PKL e no Tatazinho para ter recursos, né? Utilizar esses recursos de melhor maneira. É, vão ter que trabalhar exatamente no, na base da estratégia bem desenhada, utilizando todos os recursos a todo custo. E, e é um momento delicado pra, pra equipe terrorista. E o C4 tem exatamente a vantagem ali, tá de WP ainda, o CAI. Não comprou ali seu, seu colete ainda, seus recursos, deve vir muito bem armado, tem dinheiro para isso. E ainda assim, uma coisa interessante: devido a essa troca de rounds intensa, XRM, nenhuma das equipes consegue consolidar o econômico. Então, provavelmente a gente verá mais um forçado, independente de quem vem esse ponto. É, então, round importante aqui no momento, pode valer por dois. E o pessoal tá perguntando: é MD5, é MD3? É MD3, galera, dá para ver ali nas bolinhas ali que aparecem na parte de cima da tela. Do lado do nome das equipes, que a gente tem apenas duas bolinhas do lado de cada uma, né? Então, quem garantir duas vitórias garante o título, né? Então, obviamente, é uma MD3, né? Porque só pode garantir duas vitórias, então é isso. E a Virtus já tem uma bolinha amarela ali, né? Já tem uma bolinha acesa, quer dizer que ganhou o primeiro mapa. Na inferno, vem a bang aqui pra cima do Pipa, mas não tem muito perigo. A entrada é pelo meio, na verdade, né? O perigo tá do outro lado. O Ale vai pegar o pezinho, mas pode ficar tarde para dar o back. O tanto conseguiu levar o primeiro. O Kagatex faz a troca. E agora o FIPA vai ser pressionado demais. Eliminado, mas ainda levou um antes de cair. O Kai também aparece para buscar o dele. A defesa funciona bem, né? Conseguem buscar pelo menos uma kill cada jogador antes de serem eliminados. E por isso a C4 fica nessa vantagem. PKL leva dois! Ali no avanço do meio! Que vacilo da C4 agora, meu amigo! Entregaram a paçoca tão fazendo cosplay de carteiro aí no round e o PKL agradece demais. Essa Galil nunca foi tão boa assim, né? Arma horrorosa, a pior do jogo, mas o PKL sabe usar muito bem e conseguiu ali dois abates importantíssimos. E agora é o Spy 22 de vida para trabalhar nesse clutch. O round tava bom, hein? O round estava muito bom, mas a C4 resolveu entregar. Acho que não tem outra palavra, né? Vamos ver se o Spy consegue trazer de volta. Tem jogador muito miado, ele pode garantir o defuse direto, quem sabe. Olha só o Spy, será que dá? Ele tem o defuse, vai dar sim. O PKL atirando no lugar errado. Que que é isso, meu amigo? Que round doido, que round confuso. O Spy de um jeito acerta ali o pixel pra cair em cima da caixa e defusar. O PKL atirou no chão, Josera. Aqui round louco. Foi no detalhe. o Round já era do Virt, era, era garantia. O C4 mal plantado acaba desfavorecendo, né, ali a, a equipe do Virt mertas demais. O Spy não consegue fazer essa se abate ali do do C4 de maneira sensacional, né? Ainda tomou uma ganha no fundo ali o PKL pra, pra ir quase de ralo, mas mandou bem demais. O Spider fez o. Não era né, nem um ninja, né? Exatamente uma surpresa Ele surpreendeu. Mandou muito bem fazendo o quarto ponto da C4 e respirando na partida. E lá, como eu disse, mais um forçado. Caramba, e o detalhezinho dele cair em cima da caixa ali, né? Porque o PKL atirou embaixo. Caramba, cara. E o pior é a hora que eu vi ele ali em cima, eu já falei, nossa, vai dar, vai dar certo. Que, que loucura, que round. Surpreendente. Ali com várias reviravoltas e o clutch do Spider-Man pra C4 confirmar o 4x3. Ainda assim, a Virtue plantou a C4 e por isso tem uma graninha extra para vir para mais um armado. FIPA já leva o primeiro tanto, trabalha, consegue um abate, mas é trocado. O FIPA também consegue levar mais um, mas acaba caindo na sequência. Ainda assim, é o PKL contra a 3. A gente vai acompanhando. A câmera gosta do FIPA, hein? Tá sempre ali no corpinho dele. Dando aquela conferida no corpinho, né? E agora o PKL vai ser encontrado e eliminado. Caiu, cai o Kai por cima dele. E é 5x3 no placar. um detalhe também, o PKL pegou uma arma sem, sem tiro, né? sem munição. O primeiro barulho que ele faz quando põe ela na mão é o do reload. Aí o Kai só adiantou a linha, nem precisou de granada, não precisou de mais nada para fechar a conta. round parecia... É, se encaminhar para um, um bom afterplant no, no bombsite da B, mas a rotação do C4 foi perfeita, bem rápida, tirou os jogadores ainda em, movimentação, em, em movimento, né, no caso, no meio da movimentação e consegue fazer o quinto ponto ali da, da equipe CT. Mandando bem demais, o Virtus tentou a passagem pelo meião, surpreendendo é, na variação, não consegue o terto dentro do bombsite da B, segura o avanço e junto com o FIPA, e ajuda a sua equipe. É isso aí, o um time que tinha. É, vetado a Dust 2 em todos os confrontos do campeonato até agora, vai mostrando uma noção de posicionamento e rotação de lá do CT muito interessante, né, Josera? Vamos ver a entrada aqui mais uma vez. O Kai já levou o, o Tatazinho. Daqui a pouco o José fala um pouco mais. O FIPA vai se defendendo. Aqui da B. Olha só, o Kagatex pega ali completamente desprevenido. Cai, o FIPA também no altar. Entrada boa agora da e para ficar no 3 contra 3. O PKL marotou nas costas. Mas o Ale faz a troca. 2x2, tudo igual de novo. O jogo é muito pegado, o jogo é muito equilibrado. Aqui na final da Ilha Liga Pro Gamers Club do mês de julho. Lembrando que a Virtus já tem um mapinha. Esse aqui é o um mapa de escolha da Virtui. Entrada acontece, as bangs não foram tão boas assim. É um título de novo. O Spy, será que leva outro mais? Dessa vez é o Kagatex! Quem vence o Clutch, três eliminações para ele. Ponto da Virtue para continuar coladinha no placar, 5x4. É, o Cagatex vai chamando a responsabilidade na Dust2. 11x7, 11, a 7, 11 barra 7 ali para ele. É, é o nome do, do jogo ali junto com o FP. né? Os dois jogadores estão indo muito bem. Na minha opinião, o FP ainda tá um pouquinho melhor. Ele tá sendo um pouco mais decisivo, né? Mas o Cagatex agora encaixa o Clutch, faz o quarto ponto do Virtue e quebra a equipe do C4. que joga um eco na sequência. É isso, vamos lá então, Spider-Man avançando na varanda e o Destiny elimina, round muito tranquilo agora para Virto buscar esse empate. É, o GZRM, rolou um comentário no chat ali exatamente sobre a estratégia né, do Veta. estratégia, Veta. ninguém vê como eles jogam no final, libera e joga o Pode ser também, eu não duvido nada, sinceramente é aquele famoso né, guarda para o Major. Tá guardando, escondendo tática, né? É, pode ser, porque tá bem, bem postada a equipe da C4. Não, nada demais, né? O básico ali, mas fazendo muito bem feito, né? A rotação e tudo mais, né, José? É, sem dúvida. É, mas é uma coisa também que eu ia citar, é, exatamente pela forma como você falou, eles estão fazendo básico. E o básico ninguém é, desaprende. Se você colocar uma equipe aí com jogadores rodados, como são todos que estão no servidor, eu acho que não tem nenhum jogador mais novo. É, acho que só o Kai seriam. O Kai e o Ale seriam, entre aspas, os mais novos, mas já estão jogando com jogadores experientes há um bom tempo. É, você coloca qualquer mapa para eles jogarem do, do set e da, da tua rotação. Eles podem não jogar o melhor CS do mundo, mas vão conseguir desempenhar pelo menos o básico, a conversação simples, rotações mais simples. É, e a Dust 2 é um mapa que você não precisa é, de mais do que o básico, né? Todo mundo sabe como joga o mapa, sabe como... Como altera. O que mudou nessa nova textura foi realmente o um, um tempo de respawn, de alguma coisa ou outra, um pixel ou outro de granada, de granada, mas a mecânica do mapa ainda continua a mesma. É isso. Então tá lá, né? Quem sabe jogar CS sabe jogar Dust 2. É mais ou Exatamente. menos isso Mas então, vamos lá, voltando aqui pra partida, depois de um pausezinho. Agora 5 a 5 tudo igual. E a equipe da C4 volta a se armar, mas não é aquele armamento ideal. Não tem ali... Ah, não. Tem defuse kit no Spy. Mas três jogadores ali, né? Duas famas e uma UMP. Que não é... Não é a melhor compra possível. E do outro lado também tem ali o PKL de Galil, o Landin de Scout. Então ambas as equipes... Olha só ali, Esperando ali o salto do Landin por cima da Smoke. E acerta a bala tensa, a bala... Para confirmar, então, essa vantagem numérica. Vamos ver. Qual que vai ser então agora a opção da Virto agora com um jogador a menos logo no início? Achou que ia marotar na fumaça ali o Landim, né? Mal sabia ele que o Ale tava só esperando justamente isso. Vamos lá. Lembrando, para chegar na Liga Pro, é só passar pela Liga Amadora e a Liga Principal. Você pode sim ser um dos jogadores aqui que está sendo narrado, né? Quem sabe daqui a alguns meses, em apenas três meses, né? você consegue, na verdade. Dois meses, no caso. É só ganhar a Liga Amadora, se classificar para a Principal e se classificar para a Pro. Dois meses, você chega aqui na Pro, se você for bom mesmo. E olha só o Spy. Balinha tensa para cima do PKL. Vai ser trocado agora pelo Destiny. Cai o Tatazin na sequência. É o Kai quem leva ele. 3 contra 2, o Kagatex só a capa da Gaita vai plantar. Aberto ali pro fundo, o Destiny tá se movimentando para defender dali. Kai já consegue buscar o Destiny e agora o Kagatex muito miado. Bom round do Kai, 3 eliminações e o 6 a 5 no placar agora para C4. É, dessa vez o Caratex aprendeu né, com o plant ali é, do erro do, do round da B, de amputar escondido de novo. Ia dominar o fundo e não ia ter realmente a, a margem de erro. Mas mandou muito bem aqui pro C4, jogou de maneira inteligente, perdeu o bom de da Alca, e realmente só manteve o controle do fundo. Para não, não ter desespero, né manter um domínio de espaço é, que favorecesse o retake, como favoreceu a equipe do C4 de novo na frente do placar. Interessante o início de jogo, muito intenso, bastante equilibrado. 8x7 para mim não seria novidade. XRM é, e a equipe do C4 vem definindo muito bem né nesse mapa que até o momento seria Pois é. 6 a 5 ainda assim, um placar parelho. Então o jogo fica completamente em aberto. Vamos ver então qual que vai ser agora o trabalho da Virto, né? Aquela Molotov que tá virando padrão aqui já para tirar o jogador ali da Nilbazinha. E geralmente o mais interessante é você fazer essa Molotov e já soltar o spray na porta, né, Joseira? Porque se o cara estiver por ali, ele vai ter que se reposicionar e pode ser pego na passagem. É a grande ideia, né? Mas nem, nem todos os jogadores têm esse ponto. Normalmente esperam ouvir um barulho, né? De jogador queimando verdade pra Realmente dá os disparos. É, um, é uma escolha, né? Mas não, não deixa de ser o, o certo. Faz sentido, né? Pra, daria para escutar, obviamente. então Talvez estivesse esperando por isso. Realmente ali o jogador, se eu não me engano, era o, era o Destiny, né? Quem fez a molotov. Agora a passagem vai ser pela varanda, né? Novamente quem defende é o Kai lá do carro. A passagem acontece também pela base CT. O Kai dá uma recuada. A passagem. Vem para cima dele o Destiny. E o Cagatex levou a ali. 4 contra 4. Muito bastante separado na entrada. Bastante separado, realmente o time pode dar ruim pra eles por conta disso, mas o Tatazinho ficou nas costas e conseguiu uma kill importantíssima para trazer a vantagem numérica. 3 contra 2 a C4 já foi plantada, quem chega ali pela base CT é o Turtle, vai ser encontrado, mas dá muito dano para cima do PKL, só o Cukuruto. Aparece e elimina. Vem mais um. Olha só que jogada sensacional do Turtle. 2 contra 1 agora. Vai na USP. Olha só sem respeito, sem gracinha. O Turtle leva os 3 no final. Que lindo round, que lindo retake, praticamente um clutch, né, porque o Kai nem apareceu para ajudar, o Turtle resolveu sozinho. É, o Kai só apareceu no round para matar o jogador que tentava dominar o fundo, né, no, ali que comeu pela base do CT, mandou bem demais na defesa, o Turtle é, adiantou a linha, o Tatazinho fez o correto, que era abrir pra trocar tiro com o PKL, sabendo que o PKL é, estava ralfado, né, só que faltou um pouquinho de, de atitude de abrir um pouquinho mais ali... Jogo bem demais, torto jogando, buscando a cabeça no PKL e também não se expondo muito, o que acaba confundindo um pouquinho o Tatazin na hora de abrir esse espaço. Mandando bem demais, ajuda o sétimo ponto da equipe do C4. Tudo aberto no jogo, que agora vem o um pistolete do Virt. Vamos lá. Pistolete, então, agora. Round mais complicado. Tem jogador na Nilba agora do meio, hein? Já se reposiciona ali. O FIPA. Parece que a intenção é fazer uma explosão para cima dele. Tem smoke ali para bloquear a, a base CT. E acho que realmente num round assim, né? Uma meia compra, um pistolete. Acho que realmente uma passagem B ali pelo meio pode ser interessante para tentar surpreender. Mas parece que ainda tá em aberto, né? Eles estão marcando, a C4 tá ali próxima da varanda também. E agora sim, vai rolar a entrada, o Alê de AWP. Se vier uma banguezinha para tirar a visão dele, pode dar muito bom para equipe da Virtus. São dois jogadores agora. Pra defender esse bombsite. E a pressão pode funcionar. O Turtle consegue levar o primeiro. Já viu a posição também do Kagatex. O Landin dá o combate pra cima do Kai. Lá na varanda e roda. Agora era um fake ali pelo meio. E a entrada acontece pela varanda. C4 vai sendo plantado. O Fipa levou o Landin. Mas vai plantar C4 a Virtue. O Fipa levou mais um. E agora o Turtle pra buscar o Kagatex. O round é da C4 mais a Virtu, e Cumpriu a missão, hein, Josera? Sem dúvida nenhuma. Um fake bem executado. né? Levando dois jogadores para o sacrifício no bombsite da B. Depois abrem três ali pela varanda para isolar exatamente a rotação. A ideia foi boa, muito bem executada. É, só não, não realmente aconteceu pela finalização, né? Não é uma estratégia que funcionaria muito é, no round de pistolete. Talvez um armado cedesse um pouco mais, mas não faria sentido sacrificar duas a casa no um bomb site da B. C4 defendeu com tranquilidade, não é, apesar de cair no fake não, não saiu, né? Do, de todo no bom site manteve domínio de posição, teve controle de espaço favorece ali o oitavo ponto. O na frente já vencendo a primeira metade e o Turtle já paga o pedágio. E o Ale tomou o barato também. É, rapaz, já começa tomando. O Spider-Man já começa eliminado. E agora a Virtui tem aí a chance, né, de pontuar já pela sexta vez aqui no lado do seria muito bom. Fipa busca o PKL, mas é trocado pelo Tatazin. Continua na vantagem a equipe da Virtui. Cagatex ali pelo meio, esperando o avanço. Que não acontece, o Kai já sabe que tem alguém por ali, vem no strafe, o Kai não perdoa, tem o Destiny também pra ajudar, o Kai tá sozinho, tá isolado, e quem vai aparecendo ali é o Turtle, mas vai chegar tarde, o Destiny já levou o Kai, mas o Turtle aparece, leva o Lando, é trocado, dois contra um, alê, lá na B, o que você vai fazer? Vou, vou, vou melhorando aqui as minha, a minhas rimas, hein, Luzerar. É, depende, melhorando vai de perspectiva. É certo. <laughs> tá certo, vou acrescentando palavras, pelo menos. Exatamente, aí você está sendo um pouco mais honesto. <laughs> tá bom, então vamos ver ali o que, que ele apronta por aqui. Destiny Kagatex. Segurando esse bombe, Destiny com apenas 35 de vida. O Kagatex ainda com 100. O Alê de AWP, não sei se é o melhor armamento, mas ele tem muitos utilitários. Tem o Defuse Kit também. Vem ali a HE pra cima. Se fosse no bomb, eliminaria o Destiny. Vai perdendo tempo. Vem a incendiária, mas não sei se dá tempo não. O Destiny encaixa o HS. Recupera a Alp. Ponto da Virtu e 8x6 agora. É, agora uma trocação intensa no round, né? Mandando bem demais ali. A única coisa que eu achei ruim nesse round CRM realmente foi a sua rima, porque, pelo amor de Deus, <laughs> né? Ninguém merece! <laughs> Muito bom. <laughs> Enquanto é geral, a equipe do C4 tentou defender bem. Teve uma trocação intensa na região do fundo. <laughs> o Kai tentou segurar o avanço e o Virt consegue finalizar, né? Você gostou, né, <laughs> A única coisa que eu achei ruim foi a sua rima. Muito bom, cara. Ai, ai. Tá certo. Vamos lá, então. Último round da primeira metade. E por enquanto o jogo muito pegado como tem que ser uma final de Alienware Liga Pro Gamers Club. As melhores equipes do Brasil e por enquanto Virtue e C4 tentando buscar o título da melhor equipe do mês de julho. A Liga Pro que acontece todo mês. Turtle levou o Cagatex enquanto a passagem vai ser lá pela varanda pelo jeito, a C4 um pouco mais atrás, mas a Virtue já muito próxima para fazer essa abertura. Ali, fica ali escondido na Nilba, aqui do Bombear. Destiny é o primeiro a passar, geralmente o primeiro acaba morrendo para essa posição que é muito forte, mas agora os jogadores já sabem dela e o PKL faz a troca. Três contra três, a C4 vai ser plantada e a Virtue mais uma vez vai trabalhar no after plant. Landim levando o Kai, é importante. E olha só o PK, ele tomando muito dano. Na smoke no varado ali, não é varado, né? Smoke não é parede. Mas no meio da fumaça, encontra. Estavam muito espertos com a possibilidade. Landim e Tatazinho. Os dois por aqui. E os dois acabam com o round. 8 a 7 no placar. Bela entrada ali da Virtu. E a primeira metade muito pegada. É, a primeira metade bastante equilibrada, eu falei, né? Esse rm 7 seria mais do que justo. As duas equipes mandando muito bem nos no seus lados iniciais. Ali a gente vê também o FP com 15 abates, o Destiny com 17, mandando muito bem. Mas eu acho que o HTX foi realmente um pouco mais decisivo ali na, na metade ali do Ralph até quase o fim, né? O Destiny foi um pouco mais constante na metade, mas o que acabou fazendo com que o Virtual retomasse alguns pontos. Mandando bem demais, 8x7. É, o Pistol Round não define muita coisa nesse momento, mas a gente sabe que qualquer três pontinhos é importante. É o segundo mapa, pode definir o título do Virtu ou pode definir uh, o respiro da equipe do C4 nesse momento. É isso então, round Pistol, importantíssimo. A Virtu já quer garantir o título dessa Dust 2. Enquanto a C4 precisa levar para o terceiro mapa. Olha só o Landin, fez a primeira aqui, mas é trocado imediatamente pelo Turtle. A entrada vai ser pelo meio, hein? Parece que a execução, a finalização vai ser para B. Não é muito uma execução, porque não tem nem tanta granada assim, mas tem a passagem. Mesmo assim, Destiny e PKL fazem ali a limpa. E o Kai vai ter que trabalhar sozinho aqui na B agora. Ali fica esperto pras costas, leva um, vai levar mais um não. É trocado pelo Tatazinho, mas o Kai já tinha buscado o Cagatex e agora é um x1, C4 plantada. Já garante mais tranquilidade para C4 no decorrer dos rounds, né? Para garantir já aquele armado antecipado, mas obviamente o Kai quer mais do que isso. Vamos ver o Tatazinho. Chegando pelo escuro, o Kai não tá esperando ele por aqui, hein? Mas de repente com o tempo que vai passando, o Kai já pode ter essa leitura. E parece que é isso que, que acontece. Ouve o barulho e o Kai já tem toda a informação que precisava. O Tatazinho vai aparecer. É bala na cara. O Kai leva 3 no round, praticamente um clutch para ele no pisto. Foi o clutch no final, né? Mas era praticamente um clutch 1x3, porque ele jogou sempre sozinho. 9 a 7 no placar. Buscou os confrontos individuais, fez um, uma, uma marcação bem interessante, né? O Kai, no, no contexto geral, esperou o erro do Tatar, que tentou né, arrumar a casa, mas não deu. O C4 Game consegue fazer um o ponto, sai da vantagem nesse primeiro nesse primeiro round da segunda, manata, da segunda metade. Muito bem, né? Bem executado, jogando numa situação de 1x1, um mas é, a todo momento a vantagem para a equipe do C4. O início foi, foi bom o Virtue, mas a continuidade não tão assim. É um dia importante então para C4. Tentar ampliar essa vantagem no início no la... no... desse lado TR. E buscar essa vitória. Certo, dispara o PKL, mas não finaliza. Ainda assim, Turtle com 28 de vida. E o Spider-Man com 59. Aparece de novo o PKL. Tá esperto, né? Ali, tá achando o que, rapaz? Já sabia que tinha um cara cravado ali de scout. Tentou chegar no, no... no passinho ali, rapaz. Aí não vai dar. Cinco contra cinco ainda, mas olha só o dano, né? Olha só a preocupação agora para os jogadores da C4. Landim arrisca ali com a sua Desert Eagle corintiana. A skin mais bonita do jogo e também a melhor para roubar frags, né, Joseira? Sem dúvida nenhuma. tiro as palavras da minha boca. Assim como <laughs> roubar não só os frags, né? Também as palavras. Tá certo. O Kai também já tomou um certo dano ali. E olha só... Quatro jogadores da C4 bem miados, hein? Então, o round vai ficando cada vez mais perigoso. Ô, XRM, hum. uma coisa interessante é que essa falta de vida pode reverter a situação mesmo na vantagem, vamos ver. Vamos ver. demon, vem aqui junto com o Fipa para fazer a abertura balatensa do Landin, podia ter 100 de vida. Na verdade, tinha, né? Era o único jogador com 100 de vida, era o Fipa. E foi ele que tomou na bença. 3 contra três agora, mas a vida escassa pode fazer a diferença. O Destiny já consegue finalizar o spy. E agora? Turtle e Ale. Os dois soca. A capa da gaita só. O pó da rabiola. 19,28 de vida. Não sei se é suficiente. O Ale leva um, mas é trocado pelo Destiny. E agora? Todos contra o Turtle. 2x1. Vai procurando informação. Se achar, elimina. É o que faz o Destiny. E confirma aqui o ponto. Mesmo sem the food kit. 9x8 no placar, Gilzeira. O round, de novo, de desvantagem bélica, acaba dando certo sem dúvida nenhuma mandando bem demais ali no né? retém que eu falei né você também já tinha cantado a bola antes vou te dar os méritos por isso é, mas o a vida ali fez muita diferença a equipe do C4 tinha o melhor armamento, mas precisava se posicionar rápido o Landim conseguindo tirar o único jogador com vida quebrou a estratégia do C4 principalmente porque eles demoraram muito tempo chegando no limite eles tinham que dar o cover de perto para não serem surpreendidos não perderem pelo tempo e, e realmente isso acabou é, complicando né o sentido geral e realmente tomou na beira bem bonito ali a equipe do C4 e o Virtu faz o oitavo ponto Realmente. E, e a escolha ali de jogar o FIPA, tudo bem que o FIPA é o Entre e tal, mas o PT sabe fazer isso muito bem, mas era um jogador com mais vida pra ir na frente ali, né? Talvez tenha sido uma escolha errada, né? É, sem dúvida nenhuma, né? Mas, mas era, uma, era uma ideia, mas mesmo tempo que era errada, era certa, né? Então fica difícil questionar, vamos ver. A escolha é ruim. E agora a PKL, segura o spray, Spider-Man levo dele, mas o PKL e o Cagatex vão fazendo a limpa. E é isso mesmo que acontece. 9x9, tudo igual, round tranquilo pra equipe da Virtus. Esse round foi tão tranquilo aí quanto uma massagenzinha, né, XRM? Bom demais de ver. De, acaba rápido, né? Então, como tudo que é bom dura pouco, vamos ao 9x9. Faz ali o um empate da partida. Que do Virth vem, o, o que é realmente bom, que é o armado, XRM. É hora que a gente começa a ver se o Ralf vai desandar para um lado ou para o outro. 9x9 agora. Tudo empatado. É o começo do segundo Ralf, de verdade. É isso. Vamos lá, então. Começa esse armado importante. O Ale já vai tomando muito dano. Ali de, de HE de Molotov, não reparei, mas é o FIPA quem faz aqui de abertura. O Destiny tenta a troca, o Ale tá ali atrás do azul, bem miado. Como a gente já mencionou, o Ale vai tentando partir para cima, é o Tanto. quem vem, levou o Landim, mas é trocado pelo Destiny. O Ale faz a troca novamente. 3 contra 2, vantagem para C4. Que vai buscar a C4 ali um pouco mais atrás. E agora complica um pouco para Virtu, né? O que fazer, Joseira? Fica os dois juntos, fica um em cada bombe? Não tem certo e errado, mas o que você faria? Cara, é dar mãozinha mesmo, né? Não, não dá margem agora. O já indica ali a, a Smoke. Seu parceiro faz dali que eu faço daqui. É, e o ideal é realmente juntar as mãos. É, vai deixar um jogador isolado lá no meio, tudo bem, pode ser um fator surpresa. Mas tem a vantagem numérica. Não pode dar mole. Se der essa, essa brecha para a equipe do Virt, vai acabar zedando. E olha só, a dica de granada. Hein? Essa aqui se aprende no canal da Games Academy, hein? Ó, oh, ele tá ensinando pro amigo. Que isso, meu amigo? O, o, o Ale ali não viu a dica de granada, hein? Tá faltando ali acessar o YouTube da, Gamers, da Games Academy. Pra aprender essa, o Kai levou o Kagatex. E agora? Cadê a, a, a Smoke? Não veio. Veio errada, né? Tinha que jogar um pouco mais pra cima na altura da Folha da, ba, da Bananeira. PKL levou o Spiderman e agora 2 contra 1. Um, o Kai pode pegar ele de costas e consegue finalizar. Ponto da C4, 10 a 9. A ética de granada não funciona muito bem, não, TRM. No contexto geral. Azedou! Os meninos ali acaba entregando ponto, né? Mas manda bem demais ali, consegue fazer passagem, troca tiro mesmo, vai na mira, consegue resolver. 10 a 9 agora um eco da, da equipe do Virt, né? Pode ser aquela famosa meia compra. Já que eles terão armado na sequência. E a grande esperança deles é no próximo ponto. C4 sai na frente na segunda metade, com essa primeira vantagem. É, sai na frente. E agora. 10 a 9 no placar, vai ter a possibilidade de abrir para um 11 a 9, porque o round da Virtue não é nada bom. E é isso que dá, né, Gilzeira? Querer ensinar a granada no meio do round. Eu sempre falo isso, né? O pessoal oh, ensina aqui, fala aqui. Eu falo, rapaz, você não vai aprender nada aqui no meio do jogo, velho. Tem que treinar é, antes falar uma parada pro CRM. Eu, particularmente, sou um cara que aprende granada no meio do jogo, ah, né? Porque. Tá. <laughs> porque olha olha eu, sou eu sou rataria. Eu posso não ser bom de mira, mas de granada não é manja demais. Tá bom, mas não é eu, no meio eu, do eu, jogo eu, que aprende, ué. Você manja porque você treina. Eu manjo, eu manjo, eu manjo. Eu aprendo no meio do jogo. Eu não sei de nada, de CRM. Ah. eu não conheço granada mas eu aprendo tudo na hora do jogo. Olha o exemplo que você tá passando, José. <laughs> <laughs> brincadeira, com certeza é brincadeira. Tem que treinar antes, sim. É. Pra quem assiste meus vídeos, pra quem assiste aula da Games Academy... Todo mundo fica perguntando se eu sou uma infinidade de conhecimento de granada é exatamente para o treino. Então, não cometa o erro que o C4 cometeu aí numa grande final. Tentar pegar uma smoke na hora. É isso. O José era que faz um monte de conteúdo diferente: tem conteúdo grátis, tem conteúdo pago que é mais né, complexo, que é mais completo na Games Academy. Mas também segue lá o Facebook dele que tem conteúdo toda quinta-feira no YouTube também. E bora lá, equipa, faz abertura, busca o Landinha ali dentro do bombe. Tem jogador ainda por baixo, parece que a C4 já está esperta a isso. Cinco contra isso. 5 contra 4. Vantagem adquirida, C4 plantada. E o round já foi para conta, hein, Gilzer? É, não tem muito mais o que fazer, a equipe do Virtue, né? Tem, tem os armamentos, beleza, um 4x5, é, um né? No, no contexto geral. Se buscasse, de repente, uma primeira vantagem, até conseguiria ir para cima, mas não, não é o que acontece. Tem um detalhe ali muito importante: que é o posicionamento do, da equipe da C4 consegue fluir muito bem dentro do bomb. E acaba já com, com a lista do. Do, com a ideia, né? Pelo menos a intenção do Virtu de, de progredir no, no ponto 10 a 9, agora passa a ser 11 O Virto vai salvar seus armamentos, vai ter uma recompra de recursos interessante Mas ainda é ser um momento muito negativo a equipe CT É isso, e tava tá falando de conteúdos que você faz, dizer, eu lembrei agora que eu comecei a fazer um novo conteúdo na Gamers Club Que chama GC News, você chegou a ver, não? Vi, cara, é um dos melhores vídeos, na minha opinião Muito mais bem feito do que qualquer coisa que a gente já fez na, na Gamers Club então é isso aí, o pessoal que ainda não viu também, dá uma olhada minha... Tô debutando ali também como apresentador, né, além de narrador, nesse conteúdo, nessa série GC News, que sai uma vez por mês para contar as principais novidades da plataforma da Gamers Club, né? O que, que mudou, o sistema de complete que lançou, o sistema de skill levels se tiver mudança, enfim. Esse tipo de coisa, novidades, né, nas lobbies, novidades no site da Gamers Club, no modo de jogar... Sempre vão sair nesse conteúdo aí que é o GC News. Sai no, no YouTube da Gamers Club. Vamos ver a entrada aqui pelo fundo. Por enquanto, é ali pelo bunker. O Tatazinho consegue a primeira kill. Vai ser trocado pelo Ale. Mas olha só, né? Como é que já fica a vida dos jogadores da C4: Ale com 12, FIPA também com 12. Complica bastante a situação. Vamos ver. Como trabalha então. A equipe da Virto. agora buscando avanço na varanda com o Destiny. Vai pegar o Kai de lado. Elimina o jogador. Bala na cara. 4 contra 3. Vantagem numérica adquirida. E olha só, né? Continua naquela situação drástica. Ali a vida do Ale e do FIPA. Os dois, só o pó da rabiola. Destiny, mais uma vez, no avanço, levando o spy. E só sobraram os dois ali que estão. Muito miados, o Ale já foi pra cova e o Fipa vai a qualquer momento, é só questão de tempo agora. O ponto é da Virtue, 11 a 10 no placar e o jogo continua lá e cá, meu amigo. É só questão de tempo para tudo vir ao chão, né? É, é para quem entende a referência, entende. Para quem não entende, ouça a pense 11 a 10 aí <laughs> é, para a equipe do C4. O vídeo consegue fazer mais um pontinho. O econômico do da equipe do C4 possibilita um novo armado. Inclusive com a WP, se essa for a escolha, principalmente do Ali que é a escolha dele. Tem bastante recurso ainda para jogar, então não sofre tanto assim é exatamente a equipe do C4. Vamos ver como eles lidam com essa quebra ali. O Landina vende o MP entrada pelo meio já acontece, hein? Sem perder tempo, a equipe da C4, olha só onde é que já tá o Fipa, do jeito que ele gosta, acelerando demais, pega o PKL o Turtle leva o Cagatex, os dois jogadores da C4, Fipa e Turtle, soltaram o freio e aceleraram em direção ali ao meião, deu muito certo, o me dominado, surpreendida a defesa da Virtui, e agora é só questão de plantar a bomba para trabalhar no After plant, mas o dash já chega levando dois sensacional Landy também busco dele e agora dois contra um é o Kai para tentar jogar na individualidade vem a Bang ele passa na frente já sabe da posição do Landy que vai preparar mais ou mesmo que mais o Kai vai para cima e leva ele e agora clica na C4 tatazinho mas não tem o defuse kit o Kai vai para cima faz ele soltar o clique e agora vai vencer o Clutch Cai G! Três eliminações no round e o décimo segundo ponto da C4. Mandando bem demais ali né, no, no reteio, equipe do Virt, mas mandando melhor ainda é o Kai, né? na situação de clutch. Não se desespera, consegue levar o Landim lá na, na, no escuro e consegue inverter a situação. 12 a 10, deixa tudo em aberto, vem um pause aí, acredito eu que seja do Virt. Tem uma quebra econômica que, que vai complicar um pouquinho eles. Vão rolar os drops para tentar se armar, mas não é. O melhor do ar, os melhores dos armados né, que, que já jogaram nessa partida. Vamos ver qual, como eles vão lidar. Eles vão ser um pouco mais agressivos. O C4 no, no seu mapa, que até então era um sabão vem mostrando que realmente estava aguardando aquela tática para o Major, né? XR. Mandando bem demais. Desenhando aí o contexto: o FIPA e o, o Treto ali chamando no individual, que é a principal característica dos dois. Nessas né, aberturas é, consegue fazer o, o round de desandar. Para a equipe do C4 e faz o 12 a 10. Vamos ver qual é a estratégia o Virtue vai adotar. Porque o C4 nesse momento tem o controle do, da partida. E o Dash, né? 30/14. O Kai 21/14. Também são os dois jogadores que mais mataram no servidor por enquanto. E legal, né? A gente vê, por exemplo, o Tatazin jogando muito no, no último mapa. Agora o Destiny né? Quem assumiu aí a, o top score aí do, dos frags. Então é, é bom assim, né, José? É, é legal. Mostra bastante equilíbrio e tira né, aquela ideia de só um jogador brilhado. É isso aí. Vamos lá então. A entrada vai ser rápida. A equipe da C4 tinha acelerado pelo meio no último round, agora acelera pelo fundo. Fipa leva o primeiro, mas é trocado. Caiu o Turtle, caiu o Ale. Vai caindo a lista da equipe da C4. Dessa vez não deu nada certo pelo fundo. A Virtus se segura muito bem. Três contra um. Agora o Spider-Man só de um. Já tomou ali a explosão da HE para ficar com 66 de vida. E já foi para conta, meu amigo. Já era esse round aqui o Spy, vai ter que brilhar muito. Sinceramente, dessa vez tá difícil de acreditar, hein. Já ganhou um round que parecia impossível. Ele vai mostrando que que tem inteligência para tentar buscar aqui algum erro, né? Já dá bastante dano ali pra cima do Tata. O problema é justamente o Kagatex que chegava pelas costas. Confirma um o ponto da Virtu, encosta no placar de novo. Cara, eu acho que ninguém aqui abriu três rounds de vantagem em nenhum momento da partida, né, Gil? Sem dúvida nenhuma. Dois foi o máximo, né? Eu gosto bastante de sério Sendo bem honesto, é o que eu falei de mostrar o equilíbrio, né? E realmente tirar essa, esse favoritismo de uma do, outra equipe. O Virtus abriu ali, é. Como a gente chama na gira de espanco né, na, na inferno de CT. É, e aqui no, na Dust 2 vem mostrando uma, uma, um equilíbrio muito grande entre as duas equipes. O que, para mim, é o, o reflexo exatamente de um time profissional. É difícil você tomar um espanco assim sem, sem voltar confiante no próximo ponto. E vamos lá então agora. Vem a bang já pra varanda. Era justamente por onde vinham né, os jogadores da C4 já ficam um pouquinho mais espertos depois dessa flash, mas a entrada parece que vai acontecer de qualquer forma. Tem o FIPA ali de Scout, hein? Não é nada normal a gente ver o FIPA ali. Eu acho que eu nunca vi o FIPA de Scout, cara. Não sei, né? Você que já jogou com ele, depois pode falar melhor. Mas a entrada vai acontecer. Na base das pistolas, a equipe da C4 vai tentando garantir pelo menos o plant da C4 aqui. Tatazinho Landigo se segurando muito bem. O Spy Demon. Só que é o plant. Já vai botando ali a batata no chão. E consegue. Ali, o que era o objetivo principal do round? Novamente sobra agora numa tentativa de clutch. E agora o que vier é lucro. Cada arma que ele conseguir tirar aqui já tá de bom tamanho, mas não vai tirar mais nenhuma. Ponto da Virtu e novamente empatando o jogo 12 a 12 Ó, Xerim, me uma coisa: eu no, no tempo né, que, eu, que eu joguei com o FP, eu nunca vi ele puxando nenhuma arma de scope, mas acabo de receber uma informação aqui na né, Steam no, de um cara que talvez você conheça, né? que é o TT que falou que no tempo de afteral o Fipa era o WP da equipe que é isso então tá, aí uma, então tá aí uma curiosidade 2015 final de 2015 início de 2016 temos a informação de que o Fipa talvez já foi um bom WP né hoje na minha opinião é um dos melhores assaltos do país O que empata a partida tem um empistolete para enfrentar nesse momento situação é insano, né? Porque agora, a partir desse momento, qualquer round é crucial para fechar o confronto. É isso. Um abraço pro TT, o maior, o meu maior ídolo, aqui no, no CSGO. Cara, é fera. Então vamos lá. Por enquanto. Cinco contra cinco, mas apesar da igualdade numérica, a vantagem bélica é muito grande para a e confirmar o décimo terceiro. PKL vira a cara, leva dois, mas é trocado. Turtle também com dois abates e o Spider-Man vai recuperar essa k 47 O Ale não tem colete, mas é só ele, né? Os outros jogadores aí coletados podem ainda dar trabalho nesse round para a equipe da Virtu. C4 vai sendo plantado, o Tatazinho gasta ali a sua incendiária, mas um pouco atrasada ainda assim, queima ali. A sola da bota do Alê, que fica com 77 de vida. Vamos ver. Tatazinho, Landim e Destiny para tentar esse retake um deixando o tempo passar, vai ter defuso aqui. a Bang é perfeita pro Destiny buscar a primeira kill pra cima do Turtle. Tatazinho já vem chegando para buscar o de lado O último é o Alê. Sem colete, sem muita chance. E a C4 vai ser defusada, vai ser desarmada. Ponto da Virtua novamente. 13 a 12 passa a frente no placar. É, passa a frente, mas passa sufoco também nesse round. Que o C4 acelerou para dentro do bom site da B, jogando de maneira inteligentíssima, usou uma smoke para encurtar a posição, é, escapou muito bem das granadas de gente rush do Virt, e por pouco, né, não, não vence ponto realmente. O Virt teve um, um retake muito bem ensaiado, mostrando que pode ser uma das principais características da, da equipe a ser desenvolvidas nos próximos meses é, e conseguiu segurar. O e o turtle de novo na estratégia rush meio. Pois é, né? eles falaram, galera. É no rush que a gente vai resolver. Confia na mira desses dois monstros. Mas o Landin já pegou a passagem. Leva o tanto. E agora o FIPA vai ter que entrar sozinho. Pode complicar demais. Ele para um pouco ali do lado de fora da B. Tem jogador ali dominando a varanda também. PKL e Destiny já fazendo a limpa. Olha o Kagatex com um disparo bonito. E o Spy de novo sozinho. Encontra ali o Lando desprevenido. Mas agora já tem informação da posição: da Virgem e o Destiny. O Destino cobra, o Destino pune. 14 a 12 no placar. É, jogando simples ali, né? A equipe do verde segurou muito bem. O Landini dessa vez estava ligeiro com esse avanço, carregou a mina embaixo. Imaginou uma possível estratégia e deu certo uma vez, porque não tentar de novo, né? Eles não tinham feito isso numa repetição. É, insistindo nessa jogada. 12o ponto é, da, da C4 não sai do score nesse momento, né? Vi pro rush B, é interessante essa postura, vamos ver se eles vão acelerar. Parece que a ideia era acelerar, né? Mas essa molotov, essa incendiária aí no caminho pode mudar os planos da equipe da C4, que olha, já parece que está indo pro tudo ou nada aqui nesse finzinho de, de partida, hein? Kagatex leva o FIPA. E é, é uma chacina. É uma chacina ali no Bombe B. E agora o Destiny. Na verdade, o PKL levou o Spy. O Spy Demon ainda tinha feito ali churrasco do Cagatex. Mas é 15 a 12. É Map Point. É Match Point. É Championship Point. Gilzeira é o ponto do título agora para ver. Uhum. É, um pontinho, são três pontos. C4 pode defender, tem um armado, eles fizeram uma meia compra, né, eles não foram pro tudo nada. Acho que você acabou acabaram olhando a economia deles e eles não conseguiram plant, né, de qualquer forma ah, o armado outro bem outro também, não falei só desse, falei do outro tá, também. Ah, sim. Sem dúvida, acho é. que Mas agora, é três pontinhos para defender, vamos ver se C4 consegue fazer isso. O Virtus tem o controle da partida e vai mudando de mão em mão o controle, né, sensacional esse finalzinho de jogo. Pois é e agora um pontinho de garantir o título da Liga Pro. Destiny levou o Turtle, leva mais um. É o nome do jogo, Destiny é o nome desse mapa da Dust 2, com certeza. Fica muito miado, mas já faz o estrago inicial. Pode ser trocado agora pelos pai. Mas tinha o Tatazin no marote, só esperando. Destiny fez a bait. O tatazinho aproveita, leva mais um e o Landim finaliza. 16 a 12, a Virtue Gaming é a grande campeã da Alienware Liga Pro Gamers Club do mês de julho, 2 a 0 na final em cima da C4, com muitos méritos, garante não só a sua primeira final aqui de Liga Pro, mas também o seu primeiro título, Gilzerá. Sem dúvida nenhuma, mandando bem demais, é o primeiro título da Alienware Liga Pro, coroando nessa line que vem ali com até o momento 100% de aproveitamento com o PKL, sensacional, gostei da forma como jogaram, tiveram bastante controle no inferno, mandando muito bem nas rotações CT, jogando de maneira bem rápida, agressiva, impondo o ritmo de jogo, não deixando a equipe do C4 crescer, que na Dust2 foi muito mais equilibrado, né, as equipes realmente buscando contato, jogando no seu individual é, lá em cima, e o Virtus teve ali o retake como seu salvador no finalzinho, ali do, do confronto já na, na parte de CT, né, então... É, fico muito feliz por essa final ter sido equilibrada nesse segundo mapa, porque leva cada vez mais o nível das equipes, né? A equipe do C4 também é, surpreende também pela, pela qualidade do jogo e, e manda bem demais, né? Parabéns pro Virtue pelo seu primeiro título da Alienware Liga Pro Gamers Club. É isso então, os grandes campeões. Lembrando, galera, que agora, né, desde há dois meses atrás, a gente iniciou um, um outro conteúdo também nos canais da Gamers Club no YouTube que são o Pro player profile né que é uma entrevista ali com um pouquinho de, da jogada né tem uma, algumas coisinhas ali bem bacanas que a gente faz com o MVP do campeonato então fica aí a, a dúvida né quem será o MVP dessa edição da Liga Pro José você tem algum palpite aí de quem seria o MVP o bom Cagatex é o jogador com mais rating aí na equipe da Virtus. e mais o Destiny depois dessa final também pode chegar brigando por essa por esse título hein Olha, CRM, eu vou te confundir mais um pouquinho. Para mim, o Tatazinho fez uma exibição excelente na, nessa temporada. Inclusive, não é o, o jogador com maior rating né, nesse contexto geral. Para mim, o Cagatex foi o destaque absoluto no, no contexto de impacto. O Destiny, em abertura de bombe, ele é o jogador mais consistente, na minha opinião, hoje, no, no cenário sul-americano. Eu, eu diria até que no cenário norte-americano, né, antes de sair, ele também estava com uma taxa altíssima com essa qualidade. É, e eu vou te complicar, eu acho que vai ficar entre o Cagatex, o Destiny e, e o Tatazin, para mim o Tatazin teve uma consistência absurda, foi um jogador de muito impacto, não tem números muito altos porque joga em posições mais isoladas do, do lado defensivo, mas o multi-kill dele é excesso, né? o Cagatex muito bom no clutch, muito bom suporte, e o Destiny ele, muito bom de abertura, multi-kills de início de round é, fazer, fizeram né, a diferença para essa campanha vitoriosa do Virtus. É isso, então o pessoal tá perguntando da premiação: são 3 mil reais pro vencedor, pro campeão e 2 mil pro vice. É... E lembrando, né, que essa escolha do MVP não é mais feita pela Gamers Club, né? A escolha do MVP agora é feita por votação entre os capitães de todas as equipes das oito equipes que participaram da Liga Pro, né? Então, oito capitães vão votar em quem eles acham que foi o MVP, e aí sim a gente vai produzir esse vídeo, ali contando um pouco da história, um pouco do estilo de jogo do MVP, pode ser aí qualquer jogador da Virtue Gaming, ou também da C4, né? Se os caras votarem lá que, que foi um outro jogador, é, o voto deles é o que conta, e a gente vai seguir ali o que eles escolherem, né? Então, já os jogadores, os capitães já ficam espertos aí para votar, e é isso, a gente vai agradecendo mais uma vez aí o pessoal que assistiu, que ficou até agora... Na transmissão conosco, vou mandar de novo o link aí do GC News, que é o um novo conteúdo que a gente está criando aí no, no canal da Gamers Club. Quem puder dar o feedback lá, alguma coisa que não gostou, alguma coisa que acha que poderia melhorar, alguma dúvida que tem sobre a Gamers Club, nossos campeonatos, nossa plataforma, assiste lá o vídeo, manda no chat, manda no, no, no Twitter, enfim, marcando a Gamers Club qualquer feedback para vocês ajudarem, não só em relação ao conteúdo, como a todas as coisas da Gamers Club, né? para isso que serve esse vídeo, esse GC News, é pra gente tentar não só explicar pra Pra vocês o que está acontecendo na Gamers Club, mas também pedir aí o feedback, a opinião de vocês para a gente deixar a Gamers Club cada vez melhor, certo? Então é isso, muito obrigado aí para todo mundo que assistiu, todo mundo que acompanhou, até a próxima edição da Liga Pro que vai ser mais ou menos daqui a um mês, então é isso, José. mais algum comentário aí a fazer, não? Sem dúvida nenhuma, CRM. Eu gostaria de pontuar também a qualidade de jogo que foi apresentada aqui. E lembrando todo mundo que, se você quiser né, ter esse nível de jogo, é, aproveite o premium da Gamers Club. Se você ainda não é premium, se torne agora, assine já e você vai ter acesso ilimitado às aulas da Games Academy, né? Que a partir desse mês de agosto serão 12 no mês. É isso então, né? Sendo assinante premium, você não só pode disputar os campeonatos, como você também assiste às aulas, tem encontro com o Gil toda terça-feira para você fazer aquela sua pergunta ao vivo ali, né, no, no Discord. Então o Gil dá atenção ali para todo mundo e é muito bacana realmente ter esse essa aproximação ali com, com um cara que entende tanto ali do jogo para você que está começando tirar suas dúvidas. Então aulas em vídeo, tem guia de táticas agora na Games Academy também que é uma é um destrinchamento, né, de táticas de grandes equipes que o Gil faz também, tá sensacional. Você que é assinante e ainda não viu um guia de táticas, dá uma olhada lá para você que tem time, ajuda muito a saber exatamente o que cada jogador faz durante uma execução, durante uma tática aí de um time profissional, o pensamento ali por trás. Então, se sendo assinante ou não, Assine, né? Se você já é assinante, confira lá. Se você não é ainda, assine e dá uma olhada lá, porque tem muito conteúdo de qualidade para você melhorar o seu jogo, fora os conteúdos grátis que tem também no canal da, da Games Academy e da Gamers Club no YouTube. Então é isso. Muito obrigado aí para todo mundo que que acompanhou e até a próxima, a gente vai ficando por aqui. Um abraço.